É isso? Somente o sub-9. Então, olha, peraí. Eu vou estar chamando pelo nome, tá? Então vamos lá. Abner de Souza Brito. Alisson Alexandre Barbosa da Silva. Aquila Mariaca Matos. Caian Lucas da Costa. Cauã Tavares Cruz. Gabriel Aguiar Lucenque. Gabriel Isabel de Jesus. Gustavo Ferreira de Almeida. Ian Baruch Fernandes. Igor Pedreira da Silva. João Paulo Pereira do Santo. Juan da Silva Gomes. Alan Yuri da Silva. Mateus Araújo Divino. Mateus Bessa Alves. Nicolas Cândida Rodrigues. Renan Alves Mugnani. Tiago Wellington Soares da Costa. Victor Silva Soares e Vitor Casimiro Miranda. Esses são os sub-9. Uma salva de palmas. O melhor piloto da categoria. E o troféu de agora é o sub-11. André Mesquita, Arthur Momino, Bruno César da Silva, Bruno Medianos Hidalgo, Gabriel Miranda Alves da Silva, Gabriel Santos Ribeiro, Guilherme de Lima Araújo, Gustavo Policarpo Santana, Júlio César Farias Ferreira, Leonardo Henrique Lima Florido, Leonardo Matheus Prado dos Santos, Luigi Trócoli, lá de trás para ele bater aqui, ó. Luiz Felipe Campos Goya, Luca Bessa, Marcos Vinícius Oliveira, Renan de Oliveira, Victor Herculiano, Vinícius dos Santos Martins. Esses são os sub-11. Cadê a salva de palmas? Da Lua. São flores e presentes, é isso? Brinco da Lua, flores e presentes aqui também. Abaixa, gente, abaixa. Não vai sair ninguém, Vai aí, ó.
Paulo Nunes, Matheus Brian da Silva, Michael Ramos dos Santos, Murilo Gomes Pedro, Henrique Fernandes, Vitor Hugo de Lima e Igor Anderson da Silva. Cadê a salva de palmas? Sub-13. Convidamos os Sub-15, Evandro Davi César, Felipe Antônio Jacinto, Giovanni Prado dos Santos, Guilherme dos Santos da Silva, Gustavo Henrique de Oliveira, Gustavo Nascimento de Oliveira, Iago Merino Camargo, Luiz Henrique Andrade, Matheus de Lima Giron, Paulo Pereira de Souza, Vitor Hugo Fernandes, Vinícius Novaes Oliveira, Wallace Aparecido Bergante e Matheus de Castro. Cadê os aplausos? Sub-15. de Barbosa, Edson Gustavo Matos Barbosa, Henrique Barbosa, Jean Felipe Batista, Jefferson André de Lima, Leonardo Oliveira Sena, Leonardo Rodrigues da Silva, Lucas Augusto dos Santos, Lucas Cordeiro Ribeiro, Lucas Félix Torino, Lucas Vinícius de Jesus, Luiz Cláudio Reis Guimarães, Matheus Salerno e William Batista da Silva.
lugares, né? Vamos recompor a mesa.